E hoje nós rezaremos o Salmo 127, que diz assim: Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Feliz és tu se temes o Senhor e trilhas seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos hás de viver. Serás feliz e tudo irá bem. A tua esposa é uma videira bem fecunda no coração da tua casa. Os teus filhos são rebentos de oliveira ao redor de tua mesa. Será assim abençoado todo homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Amém. Caro irmão, cara irmã, a paz do Senhor esteja com você. Celebrando a festa da Sagrada Família, Jesus, Maria e José, no contexto das festas natalinas, cantamos hoje o pequeno Salmo 127, composto de apenas 6 versículos. É um salmo sapiencial, isto é, trata da sabedoria da vida diante de Deus. O refrão é tomado do primeiro versículo e reza: Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Temor a Deus não significa ter medo de Deus, mas antes respeitar a Deus e os seus ensinamentos. Isto quer dizer respeitar o Senhor e observar os seus mandamentos. A felicidade bem mais desejado do ser humano é associada à atitude diante de Deus e à resposta aos apelos dele. A atitude é respeitá-lo, temê-lo. A resposta é trilhar os seus caminhos ou observar seus mandamentos. O autor sagrado continua e apresenta os resultados na vida de quem teme a Deus e trilha seus caminhos. São três os principais resultados que podem ser expressos em três palavras: trabalho, esposa e filhos. Observe comigo. Primeiro, do trabalho de tuas mãos hás de viver. Serás feliz, tudo irá bem. Para o homem bíblico, o trabalho é sinal do empenho pessoal de produzir com as mãos os bens necessários para a sua vida. O êxito do empreendimento, do trabalho, do labor das mãos, traz felicidade, especialmente quando o homem vê os frutos de sua labuta e os partilha na mesa da família. Segundo, o resultado do temor ao Senhor e da observância de seus mandamentos é a fecundidade da esposa e, portanto, da relação conjugal. Diz o Salmo: A tua esposa é uma videira bem fecunda no coração da tua casa. Compreende-se que a fecundidade é dom de Deus. Segundo a visão daquele tempo, a mulher cabia, sobretudo, à função materna de gerar filhos. Para o homem desposado, a chegada dos filhos era bênção de Deus e motivo de grande felicidade. A mulher participava a partir de seu lugar bem definido: o coração da casa, a intimidade da casa e da relação conjugal. Terceiro, os filhos são resultado trazido pelo respeito ao Senhor e pela observância dos mandamentos. São comparados a rebentos de oliveira ao redor da mesa. As imagens são muito ilustrativas da vitalidade da família, que tem à frente um homem temente a Deus
e observante dos ensinamentos divinos. Trabalho, mesa farta, fecundidade da esposa, convivência com os filhos. Aqueles que são conduzidos pelo Senhor, que permitem que a mão direita do Senhor conduza suas vidas, são felizes. Que possamos buscar e vivenciar essa felicidade. Vamos juntos entoar o Salmo 127. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Feliz és tu se temes o Senhor e trilha os seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos hás de viver. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. Felizes os que temem o Senhor e trilham seus caminhos. O Salmo apresenta de modo bem simples o que vem a ser a felicidade do lar. Exatamente porque a felicidade na Sagrada Escritura está sempre vinculada à simplicidade da vida. Mas, ao contrário do que nos ensinam as Escrituras, nos tempos atuais busca-se a felicidade mais nos bens de consumo do que nas atitudes diante de Deus, dos irmãos e diante de si mesmo. Isso provoca um movimento inverso. Associa-se a felicidade a um objeto a ser adquirido, ou seja, ao consumo. Outro caminho é experimentar a felicidade no despojamento e na qualidade de nossas atitudes. A família é o berço para se educar nessa perspectiva. Pense bem nisto. O bem mais precioso que os pais oferecem a seus filhos é o aprendizado das atitudes humanas e cristãs. Deus, uno e trino, Pai, Filho e Espírito Santo, abençoe os pais e as mães, as esposas e os maridos, os filhos e as filhas. Amém.